normal vai se transformar em um caos. Caso de polícia vai virar notícia, manchetes em jornais. Quando olho para o mundo, eu vejo sinais. As nações construindo armamentos pesados, bombas nucleares, mas falando em acordo de paz. A meia-noite está chegando, os sinais estão aí. A natureza está clamando, quem tem ouvido for. Transformar em um caos em todos os países no mesmo instante. O impacto mundial, o arrebatamento não é ficção. Em um piscar de olhos vai desaparecer os verdadeiros cristãos.